Fala, galerinha bonitinha, sejam bem-vindos ao meu canal, eu sou a Camila Silva. Vamos mais um reactzinho aqui, vamos pro canal do Kaito. Vamos aí de Firefly, uma personagem do Honkai Star Rail. Como eu já falei em outros vídeos, eu não jogo o Star Rail, eu só jogo o Genshin. Mas é da mesma empresa, né? E eu não sei por que diabo esse povo só faz vídeo do Star Rail e não faz do Genshin. Enfim, vamos que vamos pro nosso reactzinho de hoje. Mas antes, galera, não esqueçam de se inscrever no canal, de curtir, de comentar, de ativar o sininho. Isso ajuda muito no crescimento e vocês também podem se tornar membros. Belezinha? E vamos que vamos. Gente, muito boa, música muito boa. O canal tá de parabéns aí. A voz dos dois ficaram maravilhosas juntos, ficou bem legal mesmo. Bom, como eu falei, eu não conheço o jogo, né? Mas como é da mesma empresa, tipo assim, eu já vi algumas coisas. Tem muita gente também que diz: ah, bora lá jogar Star Rail. Eu mal tenho tempo de jogar alguém que já me consome toda a existência. Mas enfim, muito bacana aí a música. Gostei, tá de parabéns mesmo. E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Não esqueçam de curtir, de comentar e de se inscrever. Beijinho pra vocês e até o nosso próximo vídeo.
Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need, are some better days.